Geladeira limpa e organizada. Vem com a gente. Limpamos a geladeira previamente. Agora vamos colocar tudo de volta. Organizadores para guardar salada, legumes, vegetais. Colocamos os ovos na parte interna da geladeira. Temos o cantinho do café da manhã, isso mesmo, a caixinha com tudo que a gente usa no café da manhã. Não podemos esquecer da bebida do papai e está pronto a organização da nossa geladeira. Quer também conhecer os passos que a gente usa aqui em casa? Digita "Eu quero" para ter acesso ao link, ao livro, ao PDF Guia da Geladeira Organizada e Limpa.